Muito bem, meus amigos do Arena Esportiva, estamos de volta com o tema racismo no futebol, no esporte, com a deputada Verônica Lima, do PT, e o Marcelo Carvalho, que é fundador do Observatório da Discriminação Racial do Futebol. É, Marcelo, ah, estatisticamente, você tem ah, acompanhado de perto isso, até porque é o fundador ah, do Observatório, e esse ano, a gente está no mês de junho, mas já na metade do ano, em comparação ao ano passado, 2022, no mesmo período, ou dependendo da tua resposta, até do ano, do ano todo de 2022, os casos de racismo têm aumentado, têm se estabilizado, têm diminuído aqui no nosso futebol? É ruim. Vamos, vamos analisar o seguinte. Em 2021, foram 64 denúncias contabilizadas pelo Observatório. Em 2022, que é o relatório que nós estamos trabalhando agora, para uhum. fechar ele e possivelmente lançar em agosto lá na sede da CBF, foram uhum. mais ou menos 90 denúncias de racismo. 90? Então é assim, 90. Então é um uhum. número que, que. é uma curva que só cresce, né? Se pensarmos uhum. lá em 2014, foram 25 denúncias, é uma curva que só cresce. Então em 2022, nesse momento, nós já contabilizamos mais ou menos umas. 30 denúncias de racismo no futebol brasileiro. Então, assim, esse, ano. esse, ano, esse ano. Então, possivelmente, certo. o nosso número vai ficar ali na casa dos 80. É, e a gente precisa entender também que agora nós vamos entrar nas fases mais acirradas, né? Do, dos uhum. dos torneios, aquela fase de mata-mata, aquela fase de decisão, aonde o torcedor ainda. A, aonde o torcedor expressa mais o seu racismo. Né? Não é num jogo ali. num jogo. Normal é num jogo decisivo que o torcedor se sente à vontade para ofender, então possivelmente nós vamos ficar muito perto desses números de, de 2022, lá na casa dos 80 das 80 denúncias de racismo no futebol brasileiro. É, Deputada Verônica Lima, a senhora citou a lei. Qual é o número da lei que a senhora citou na primeira parte do programa? Não, a, a 10.639 10. é a lei, é uma hum. lei nacional. Sim. que dialoga com a pauta da educação, é uma Isso. lei que obrigaria o Sistema Nacional de Educação a reconhecer a importância do ensino de África nas escolas do Brasil inteiro. E a gente vem trabalhando para que essa lei seja aplicada e, e muitas vezes não é. é eu até perguntei para a senhora aqui, relembrando a lei 10.639, né, que é uma lei federal, Sobre o ensino, né? Do ensino África aqui é, no ensino brasileiro, do porquê. Aproveitando o gancho do Marcelo, das informações dele, que em 2022 foram 90 casos de, de racismo é, no nosso futebol. E agora, em 2023, já temos é, 30 casos no mês de junho. Quer dizer, o Marcelo acredita que poderemos ter, estatisticamente, até 80 casos, o que eu lamento, porque, para mim, esses números deveriam ser cada vez menores. E não números maiores. Porque se em 2014 a gente teve em torno de 20 e poucos casos de racismo, em 2021 tivemos 62, em 2022 tivemos 90, e agora em 2023 temos 30 casos, quer dizer, as coisas estão subindo e no meio do ano, estamos no mês de junho, na metade do ano temos já 30, é lamentável a não aplicação é, dessa lei para que uh, os alunos, para que as crianças, para que os adolescentes. É, tenham a aula sobre a África e isso cada vez mais, a cada ano, diminua. Porque o esporte, é, para nós aqui no Brasil, principalmente o futebol, que é, é o esporte preferido né, do brasileiro, ele tem que servir de exemplo né, para as crianças, para os adolescentes, tem seus ídolos e tudo mais. O Vini Juno já é um ídolo: tinha o Ronaldo Fenômeno, o Ronaldinho Gaúcho, o Romário, o Bebeto e por aí vai então essas crianças elas se espelham neles nesses ídolos e para quem é mais velho que é o meu caso e vi pequenininho né mas me lembro do Pelé jogando né em 1970 eu tinha cinco anos mas tenho um pouco assim de recordação do Pelé jogando depois conheci o Pelé fiz várias matérias com ele quando uh, atuava diretamente na área esportiva então acho que essa lei que a senhora citou ela tem que ser imediatamente colocado em prática para que esses casos de racismo possam diminuir cada vez mais e não aumentar, né, em nosso país. Verdade, a gente não combate o racismo apenas com medidas punitivas. As medidas punitivas elas são importantes, né? Mas a gente combate o racismo também com um processo pedagógico e cultural de ganho de consciência na sociedade, né? Se não, se for só um processo punitivo não vai ter cadeia para prender tanta gente. Né? Então, a gente precisa fazer isso de uma maneira concomitante. A gente tem que punir aqueles né, que não respeitam a lei e que são, evidentemente, racistas e não abrem mão de serem racistas, mas a gente também tem que dialogar com o um processo pedagógico que precisa ser estabelecido na sociedade brasileira para que tenha um ganho de consciência dos negros e negras. Para que possam ter orgulho da, su da sua origem, para que tenham orgulho da sua ancestralidade, para que tenham a coragem que o Vini Júnior teve e demonstrou. Consciência, é, racismo não é brincadeira, não é algo a ser tolerado e não é algo a ser ignorado. Por isso que a atitude do Vini Júnior foi absolutamente assertiva e louvável. né? E quando a gente coloca o ensino de África, a gente está dialogando com isso. A gente está dialogando com estigmas históricos de que ser negro não é bom, de que negro é feio, de que negro é inferior. E quando a gente se apropria da riqueza que é o continente africano, de tudo que contribuiu para a história da humanidade, para a história desse país, a gente está resgatando a autoestima de milhares de crianças e adolescentes negras desse país. Né? E está ajudando também nessa tomada de consciência de não se deixar hostilizar e ser vítima de racismo, como também, de alguma maneira, ganhar a sociedade para essa diversidade que o povo brasileiro representa. E aqui na Alerge, né, além é, da sua proposta, que é, foi aceita, da, de conceder a medalha Tiradentes ao Vini Júnior, né, ao Vinícius Júnior, que é natural de São Gonçalo, da região metropolitana aqui do Rio de Janeiro, que é um craque do time Merengue, né? Lá do Real Madrid, que está com a seleção brasileira também. É, tivemos é, medidas aprovadas da política estadual Vini Júnior de combate ao racismo nos estádios e nas arenas esportivas. Uma iniciativa também do seu colega de parlamento, o deputado professor Josemar, uma outra lei que já está para o. Uh, governador Cláudio Castro, sancioná-la, deputada. Exatamente. Nós tivemos aí uma série de iniciativas como, respor, como forma de responder, desse parlamento responder a essa demanda, que é uma demanda histórica da sociedade brasileira de combate ao racismo. Então, eu fico muito feliz que a gente tenha conseguido aprovar algumas legislações diante né, é, desses acontecimentos que são recorrentes é muito importante a gente dizer que o Vini Júnior, ele já vinha, na verdade, sendo alvo de perseguições racistas há muito tempo, e é importante que a gente diga que em todas as vezes ele reagiu. Esse último caso foi mais emblemático, porque ele, como vítima, foi expulso da arena, né, do campo de futebol, sendo a vítima. Né? Então, evidentemente, que isso fomentou em nós o desejo de produzir ainda mais legislações para dialogar com a questão do combate ao racismo no futebol. Queria deixar um registro importante. Pois Nós não, vimos deputada. um caso, agora, há uma semana atrás, de youtubers, se é que pode se chamar assim, dando banana para as crianças. Elas ah, é verdade. Monetizavam... Duas mulheres. É verdade. Duas mulheres. Elas monetizavam, ganhavam dinheiro através de um canal, tá certo? Ganhava dinheiro explorando a imagem das crianças e praticando racismo. Nós apresentamos aqui uma lei para combater o racismo recreativo, né? O que é as pessoas acharem que podem fazer piada com a cor da pele, que as pessoas né, é, terem atitudes de degradação e de humilhação. Né, de crianças, como foi esse o caso. Sim, então, sim. eu também estou muito esperançosa de que na próxima semana, nos próximos dias, a gente também possa aprovar essa legislação de combate ao programa estadual, de combate ao racismo recreativo no estado do Rio de Janeiro. Vai tipificando e, e, e fazendo um diagnóstico muito preciso do que, que é esse racismo recreativo. Elas tinham 17 milhões de seguidores, Rui e Marcelo. Ou seja, é racismo recreativo. E tem gente que acha aquilo uma coisa normal. É humilhar as crianças, submetê-las a, a, a uma exposição máxima. Então, nessa lei, a gente tipifica é, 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 e vai criando medidas, né, evidentemente, para coibir esse tipo de ação, que é o racismo recreativo também. Certo. É... Marcelo, a CBF tomou a iniciativa de fazer com que a seleção brasileira. Joga pelo menos um tempo toda de preto. Vai ser a primeira vez na história da seleção brasileira que ela vai jogar de preto e depois virar com o seu uniforme é, comum, que é o normal, que é a camisa canarinho, que é conhecida no mundo inteiro né? a camisa amarela e o calção azul com os meiões brancos. Então, essa é a iniciativa da CBF de fazer a seleção brasileira jogar um tempo né, de, com a camisa preta, com toda, toda, toda de preto camisa, calção, meião. Uh, até que ponto isso mostra ainda mais na Espanha essa força que o futebol brasileiro tem e a in iniciativa que o presidente da CBF Edinaldo Rodrigues já disse a CBF vai ser implacável na luta contra o racismo. Bom, Rui, é, eu penso que todas as iniciativas nesse momento elas são muito válidas uh, com a com a com todo o episódio Vinícius Júnior, né? Porque a gente chama, eu chamo de episódio Vinícius Júnior, na verdade o que a gente está chamando são aquela sequência de atos racistas que o Vinícius Júnior vem, vem enfrentando na Espanha, mas que culminou nesse momento, naquele, nesse todo esse uh, movimento que a gente está vendo nesse momento. E aí eu acho que penso que todas as iniciativas nesse momento elas são muito válidas, principalmente para que o Vinícius Júnior não se sinta sozinho nesse momento. O que a gente precisa entender é que o esporte é um lugar muito importante para a gente levantar a pauta do racismo, não só a pauta do racismo, mas como a pauta do racismo, do machismo, da LGBTfobia, da questão social. O esporte pode nos dar essa visibilidade para esses temas que é muito importante. Mas a gente precisa pensar sempre na história e no histórico daqueles jogadores que levantaram a sua voz para lutar por causas humanitárias, como é o caso do Vinícius Júnior que eles acabaram, acabaram sendo punidos e sofreram o pagamento. Por isso que toda a manifestação de apoio ao Vinícius Júnior é importante nesse momento e essa manifestação da CBF uh, de, de jogadores né, usar o, a camisa preta pela primeira vez e falando do tema racismo eu considero muito importante. Muito importante porque ela não é um ato isolado da CBF. A CBF no começo do ano já alterou o RGC. Tendo previsão de, de multa, previsão de, de perda de pontos para os clubes cujos torcedores cometerem atos racistas. Então, assim, é importante a gente pensar nisso, né? Não é apenas uma ação de usar a camisa preta. É uma série de ações que vem sendo realizadas pela CBF e uma série de ações que vem sendo realizadas por diversas entidades em apoio ao Vinícius Júnior, para mostrar para ele que ele não está sozinho, mas principalmente para que depois que esse episódio passe. A gente tenha de fato algumas ações que fiquem que fiquem no futebol brasileiro, como é o caso da lei uh, do Rio de Janeiro, né, que que prevê punição para os casos de racismo no futebol carioca, mas que essa lei seja implementada em todo o Brasil. A gente precisa cercar de todas as maneiras os atos racistas. E aí eu digo cercar de todas as maneiras porque porque muitas vezes a gente olha só para a punição desportiva de e a gente não consegue punir o agressor. Quando a gente olha somente para o agressor, a gente não consegue responsabilizar o clube. Então a gente precisa de todo esse arcabouço que está sendo montado, de ações, de campanhas, uh, para que a gente de fato tenha uma mudança. E eu, eu acho que a, a deputada Verônica falou algo que é muito importante. Nesse momento, é, é imprescindível que a gente pense em punição. Mas a gente não pode ficar pensando apenas em punição. A gente precisa em pensar em campanhas educativas precisa pensar em conscientização para que a gente de fato avance punição não resolve nada porque a gente tem um sistema carcerário lotado de pessoas e a gente não consegue evoluir então por isso que eu digo né todas as ações são bem-vindas e necessárias. Uhum. Com certeza. Nós estamos chegando ao final do Arena Esportiva, mas antes quero dizer para a deputada Verônica Lima e para o Marcelo Carvalho que a Netflix anunciou a produção do primeiro documentário sobre o ídolo do futebol, Vini Júnior. O projeto já está em desenvolvimento desde setembro do ano passado e tem uh, estreia prevista para 2025. O documentário é uma parceria com a produtora Conspiração e tem roteiro de Emílio Domingos e a direção do Andrusha Wanditon. Então, é mais uma iniciativa e louvável né, aqui do Brasil fazendo este é, documentário sobre a vida do Vinícius Júnior. Deputada Verônica Lima, obrigado pela sua presença aqui no Arena Esportiva. Rui, agradeço aí pelo convite, agradeço ao Marcelo também e vamos juntos combater o racismo dentro e fora do futebol. Com certeza, vamos nessa. É, Marcelo, obrigado mais uma vez aqui pela sua presença no Arena Esportiva. Eu que agradeço, Rui, como eu costumo dizer, né? Infelizmente a gente está aqui para falar de racismo, mas felizmente a gente está ocupando cada vez mais e mais espaço. Sim. E é importante usar esse espaço do futebol para que a gente fale de racismo. Então, deixo aqui também meu abraço a todos que estão nos ouvindo e meu abraço à deputada Verônica, mesmo que de forma virtual, parabéns pela iniciativa e. Seguimos juntos de todas as formas na luta contra o racismo e todas as formas de preconceito e discriminação. Com certeza. E você pode assistir o Arena Esportiva através do www.alerge.rj.gov.br, na TV aberta no canal 10.2, na Net no canal 12, nas redes sociais e também no YouTube. TV Alerge, o canal do povo.